Olá pessoal, tudo bem com vocês, gente? Eu vou ensinar para vocês fazer um doce aqui, pessoal, bem rapidinho. Um super doce maravilhoso, pessoal, de leite em pó, tá? Eu tô usando, pessoal, esse leite aqui, ó. Olha, mas aí vocês podem usar qualquer tipo de leite, tá bom, gente? Aqui, pessoal, eu tenho, ó, 2 xícaras de leite em pó, 2 xícaras de açúcar cristal, mas aí vocês podem usar qualquer açúcar. E aqui, pessoal, tem 1/2 xícara de água. Olha, somente isso, gente. Aí vou mexer bem aqui e já mostro para vocês. Então, pessoal, olha só como ficou, igual a pastazinha. Agora eu vou levar ao fogo, tá, gente? Então, pessoal, esse doce aqui é o doce mais rápido que tem para fazer. Eu coloquei aqui no fogo, já tá se dissolvendo, para vocês verem. O ponto desse doce, pessoal, é quando tiver soltando da panela, porque agora a gente tá começando ele, tá, gente? Então, pessoal, para vocês, se dá vontade de comer alguma coisinha, um docinho, e às vezes não tem bar, um mercado por perto, um barzinho a gente faz aí, ó. Tem leite em pó em casa, não perde tempo, pessoal, faz esse doce. Lembrando, se você estiver gostando dessa receitinha, deixa aí o like de vocês, pessoal, compartilhe nas redes sociais esse doce e deixa o like aí, né, gente? Não esqueça, tá? Então, pessoal, eu vou mexer aqui, olha. Quando tiver no ponto, eu mostro para vocês, tá bom? Então, pessoal, olha só, gente. Quando tiver assim, pessoal, já tá bom de retirar do fogo, porque, pessoal, eu troquei de panela, coloquei na mais pequena, tá, gente? E, pessoal, vou apagar o fogo aqui para dar o ponto fora do fogo. Então, pessoal, olha só, pessoal, vamos dar o ponto aqui. Agora, até mexer. Quando você estiver no O ponto certo lá do fogo, pessoal, que vocês virando ele assim, você vê que tá soltando, é o ponto certo dele, tá, gente? Aí vou mexer aqui até dar o ponto certo uma vez pra vocês. Então, pessoal, olha só, gente. Aqui, pessoal, o ponto, ó. Vou mexer naquela mão vocês. Demora um pouco, tá, gente? Olha aqui, ó. É desse jeito que tem que ficar, tá, pessoal? Que agora eu vou colocar aqui nesse prato. Esse é o ponto, tá, gente? Olha só, esse é o ponto, tá? Que tá se soltando já da panela. Esse é o ponto do nosso doce. Meu Deus. Então, pessoal, eu vou pegar com a colher. Isso aqui vai ser diferente, tá, gente? Isso aqui, pessoal, é chamado doce pingo, tá? É o doce pingo, doce de leite, doce pingo. Aqui vocês vão fazendo isso, tá, gente? Que tá ficando bem durinho. Me arruma outra colher aí, por favor. E vê isso, vocês untam aí o prato de vocês aí com margarina, com óleo, tá, gente? Aqui com outra colher, a gente já vão tirando. Eu não falei para vocês no começo que eu tinha esquecido o nome, tá? É o doce pingo de leite. Aqui, pessoal, vocês podem ir colocando, tá, gente? Aqui, pessoal, eu vou colocar tudo aqui, vocês estão vendo já como que é. Aí eu vou colocar porque vai dar aqui bastante, gente. Esse docinho, pessoal, é maravilhoso, gente. É nosso docinho pingo. Aí, pessoal, vou colocar aqui. Aí, quando eu for vocês falando de vocês aí, vocês capricham bem, tá, gente? Olha aqui que bonitinho. Então, gente, aqui tá prontinho o nosso doce, pessoal. Olha só que bonito. O nosso doce pingo. Ou vocês quiserem chamar doce de colher também, não tem problema nenhum, tá, gente? Mas vamos colocar aqui no pratinho.
Pra você ver que belezura, tá? Olha aqui, tá vendo? Me chamei de doce pingo, tá, gente? Por causa disso aqui. Tem um que vocês podem modelar direitinho aí, tá, pessoal? O meu não ficou muito modeladinho, olha. O nosso doce pingo. Esse doce é maravilhoso, tá, gente? Olha só que lindeza. Ah, pessoal, deixa eu mostrar pra vocês. E um eu enrolei assim, tá? Com a bolinha. Vou morder aqui pra vocês verem. Olha. Muito macio, pessoal. É a maciez desse doce. É pra vocês verem. Então, gente, aqui tá o nosso doce pingo. Doce pingo de leite em pó, tá? Pessoal, espero que vocês tenham gostado, tá, gente? Desse maravilhoso doce. Se vocês quiserem chamar doce de colher também, não tem problema nenhum. Espero que vocês tenham gostado, pessoal, tá? Muito macio, não é duro seco, tá? Agora eu mostrei pra vocês, gente. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Pessoal, olha. Deixa o like. Assim vocês vão estar me ajudando, tá? Compartilhe, pessoal, na rede social aqui esse doce maravilhoso. Vocês que não são inscritos, se inscreva e ative o sininho de notificação, tá? Pessoal, quando vocês tiver essa receitinha chegar até vocês, diz pra mim até onde essa receitinha tá chegando. Vocês dizem pra mim a cidade de vocês estão assistindo esse vídeo, essa receitinha maravilhosa. Eu estou aqui, pessoal, em Itapecerica da Serra, São Paulo. Deus que abençoe a todos e até a próxima.